Se você está à procura de uma palavra de fé e esperança, você veio ao lugar certo. Na verdade, tenho que te perguntar uma coisa. Como falar de fé e esperança em um mundo cheio de doenças e pecados? Não se sabe para onde correr. Você já ouviu aquela expressão, se correr o bicho pega e se ficar o bicho come? Diante desse cenário, vejamos o que está escrito em 1 João, capítulo 5, versículo 19. Sabemos que somos de Deus e que todo mundo está no maligno. Conforme essa passagem de 1 João, nos revela que o mundo está sob a influência do maligno. É triste, mas essa é a pura realidade. O mundo nos dias atuais encontra-se sob a influência do mal. Basta você assistir os noticiários para confirmar. O mal se tornou a norma e a bondade é a exceção. Mas não para por aí. Se você pensa que o pior é o mundo sob a influência de Satanás, tenho uma mensagem para você. O pior não é o mundo sob a influência de Satanás, mas o pecado que habita em nós. Na sequência, eu vou trazer uma palavra de fé e esperança de Deus para a sua vida. Mas antes, quero convidar você para deixar o seu gostei no vídeo. Caso ainda não seja um inscrito, não perca esta oportunidade de fazer parte da nossa comunidade se inscrevendo em meu canal. E não se esqueça de ativar o sino de todas as notificações. Dessa forma, você é notificado pelo YouTube todas as vezes que eu subir um vídeo novo aqui no canal. Conto com a sua ajuda. Amém? Que palavra de fé e esperança temos em face de um mundo caído e um coração pecaminoso? A resposta não está em mim, mas na Bíblia Sagrada, aquela que tem uma palavra de fé que nutre o nosso caminhar cristão. Na palavra de Deus, temos firmeza para perseverar em meio a lutas e provações. Leia juntamente comigo 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 3 e 4. Lembrando-nos sem cessar da obra de vossa fé, do trabalho, do amor e da paciência, da esperança em nosso Senhor Jesus Cristo, diante de nosso Deus e Pai, sabendo, amados irmãos, que a vossa eleição é de Deus. Quando Paulo escreveu isso, ele apontou algumas coisas interessantes que aconteceram na era da igreja cristã primitiva. Os tessalonicenses são principalmente gregos, só para contextualizar, a comunidade tessalônica pertencia à Macedônia, um império onde o paganismo é a prática religiosa mais comum. Portanto, os cristãos da igreja de Tessalônica enfrentaram todos os tipos de perseguição e enfrentaram os pecados durante sua jornada. Mas o que Paulo fez? Ele os lembrou de que sua confiança está crescendo, seu amor está crescendo, eles estão resistindo e enfrentando juntos. A mensagem de Paulo é uma palavra de fé e esperança. As dificuldades são muitas, perseguição, traição da fé e a incômoda existência do pecado. Mesmo assim, o apóstolo Paulo trouxe palavras de fé e esperança. Se alguém me perguntar se estou disposto a ser descrito como uma pessoa que se tornou mais fiel e ama os outros, devo dizer que sim. Isso aconteceu entre os tessalonicenses e nós também vivemos hoje, um mundo cheio de problemas, cheio de pecadores. Mesmo assim, a esperança derrotou o mal. A certeza de nosso julgamento de Deus nutre nossas almas. A certeza que temos da nossa vitória na cruz permite-nos viver com esperança, mesmo que o mundo não nos ajude. Isso é exatamente o que traz esperança. Quando a maré não é boa para nós, Deus realiza algumas das maiores obras. É em nossa fraqueza que o Senhor mostra sua força entre nós. É por isso que o apóstolo Paulo sempre coloca a esperança em Deus e nos traz palavras de fé e esperança. Veja o que está escrito em 2 Coríntios, capítulo 12, versículo 10. Por isso, sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias por amor de Cristo, porque quando estou fraco, então sou forte. Nunca se esqueça que o solo deve ser triturado e preparado para que a semente dê frutos. Nossas tentativas de viver em um mundo decaído nos dão combustível para continuar seguindo o caminho.
são necessários grãos quebrados para fornecer pão. O pão partido é necessário para nos dar forças. Em tempos turbulentos, descobrimos um poder que nunca sabíamos que poderíamos ter. Esse poder desperta nossa consciência de que não estamos sozinhos. Esse poder traz esperança. Essa esperança faz nosso coração viver pela fé, não apenas contando com nosso poder de caminhar. Em vista disso, as palavras de fé e esperança que a Bíblia nos traz são as seguintes. No estresse e na dificuldade, é o Senhor que nos fortalece. Ele nos dá confiança por meio de suas palavras e a esperança que temos vem somente de Jesus. Até esse momento estamos falando de esperança, mas a fé também deve ser enfatizada. Em Hebreus, fornece uma definição maravilhosa de fé que revela sua plena relação com a esperança em Jesus. Veja o que está escrito em Hebreus capítulo 11, versículo 1. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Às vezes é difícil ver esperança em meio ao caos quando não vemos nenhum sinal de mudança. Nós seres humanos, na maioria das vezes, somos inclinados a ver para crer, para ter a certeza de que tudo vai mudar. No entanto, a Bíblia diz que a verdadeira esperança não vem da nossa visão das coisas. A fé vem quando não vemos, mas acreditamos. Se podemos esperar em nossa salvação, que também é intangível, também podemos esperar em outras coisas. Agora, como determinamos o que não vimos? Ou como podemos manter a esperança de coisas que ainda não foram alcançadas? Ou diante de tantas más notícias, como podemos confiar no Senhor? A resposta é fé. Em última análise, em nossa vida diária, dependemos de muitas coisas que não podemos ver. Assim como em nossa vida espiritual, somos constantemente desafiados a confiar por meio da fé. Veja o que está escrito em Romanos capítulo 8, versículo 24. Porque em esperança fomos salvos. Ora, a esperança que se vê não é esperança, porque o que alguém vê, como esperará? Portanto, embora não possamos ver Deus, podemos nos encher de esperança. A esperança nos garante que podemos confiar, porque a palavra de Deus testifica que Ele é verdadeiro e que suas obras são verdadeiras, apesar de nossa incerteza. A verdadeira esperança vem de confiar em Deus por meio da fé. A palavra de fé e esperança que encontramos na Bíblia é: mesmo quando tudo vai mal e se esgotam as nossas forças, confiamos no Senhor, nosso Deus. Uma maneira de descobrir se você confia em Deus é por meio da angústia. Conforme a palavra nos mostra, nossa fé é posta à prova em nossas lutas. Finalmente, nossas tribulações diárias nos trazem esperança em Deus. Veja o que está escrito em Romanos capítulo 5, versículo 3 e 4. E não somente isto, mas também nos gloriamos nas tribulações, sabendo que a tribulação produz a paciência, e a paciência a experiência, e a experiência a esperança. Que estas palavras de fé e esperança enchem o seu coração. Que Deus em Cristo te abençoe e até o nosso próximo vídeo, se o Senhor nos permitir. Até mais, nos vemos.